soluções. Eu tenho uma visão de futuro. Meu número é 43256. Fale comigo, Curitiba. E para prefeito, Gustavo Frutti, 12. Sou a professora Terezinha Rossi, 43743. Fundadora do Cerveja Paulo Freire. Com seu apoio, utilizaremos a estrutura das escolas municipais para ofertar a escolarização integrada à profissionalização. Gustavo Frutti, 12. Olá, sou o Thiago Chapéu.